mais de R$1 trilhão. Essa é a economia que a nova Previdência deve gerar aos cofres públicos, se aprovada na íntegra. Hoje, o secretário especial de Previdência, Rogério Marinho, defendeu a aprovação total do projeto enviado ao Congresso durante o detalhamento da proposta no Ministério da Economia. Se a proposta enviada pelo governo for aprovada como está, a economia deve chegar a R$1,23 trilhão em 10 anos. O número é 15% maior que o divulgado inicialmente quando o texto da proposta de emenda à Constituição foi apresentado ao Congresso Nacional em fevereiro. Por isso, o secretário especial da Previdência defende a aprovação integral do texto. Nós estamos propondo um projeto de R$1,236 bilhões. Esse projeto nós vamos defender. Nós acreditamos que quanto maior o impacto fiscal, maior a capacidade do governo de resolutividade no sentido de fazer os investimentos necessários para alcançar o conjunto da sociedade brasileira. A previsão divulgada hoje está em um documento que serviu de base para o texto da proposta do governo de alteração das regras previdenciárias, que foi enviado ao Congresso Nacional. O estudo apresenta de forma detalhada os impactos da nova Previdência e indica que, se nada for alterado no texto, só as mudanças no benefício de prestação continuada do BPC e da aposentadoria rural vão gerar uma economia de mais de R$127 bilhões nos próximos 10 anos. Rogério Marinho chamou a atenção para o fato de ser a primeira vez em 20 anos que o governo divulga os dados que embasaram o cálculo da economia obtida com cada item da reforma, antes da discussão do mérito da matéria. Nós queremos uma discussão transparente, cristalina, em que a sociedade possa acompanhar. E eu disse em várias ocasiões que o nosso interesse era que qualquer mudança, qualquer concessão, qualquer acréscimo ou decréscimo no texto, ele pudesse ser acompanhado pela sociedade, tanto no aspecto da mudança por si só, mas como o impacto fiscal que isso poderia resultar.